Você já tomou o coquetel Macunaíma? Ele é famoso, ele é delicioso e hoje eu vou revelar os segredos para ele ficar perfeito. Solta a vinheta e vem comigo. Se você gosta de uma boa caipirinha, aqui nesse canal é o seu lugar. Tem centenas de vídeos. Eu quero que você compartilha só com quem você ama. Por favor. Porque chamar gente que não gosta de coquetel, isso aqui não dá certo. Essa receita, ela é cheia de detalhes, cheia de detalhes. Eu vou te explicar, inclusive, porque o meu xarope simples também é diferente. E eu quero que você conheça essa maravilha para você entender se não vale a pena tomar um tiquitim desse coquetel maravilhoso. Olha que receita fantástica. Você viu que espetáculo? Então agora eu quero te mostrar que você consegue sim fazer em casa, mas você tem que entender o que eu quero te contar aqui sobre esses segredos. Primeira coisa, você vai encontrar um Macunaíma feito com cachaça branca. Eu escolhi hoje a cachaça Mil Montes, uma cachaça envelhecida deliciosa, que ela vai dar o sabor que eu quero para combinar com o Fernet, que é uma bebida amarga, um toque de menta, mentolada, fantástica. Então olha só, como é que a gente vai fazer essa receita? Vou colocar cinquentinha da minha cachaça, vem comigo! Suco de limão é outro ponto importante. Tem limão desse tamanho, tem limão pequenininho, tem limão com muito caldo, tem limão com pouco caldo, tá? Aproximadamente 20 ml. Só que, ó, aqui não deu 20, deu 17. Então eu vou colocar mais um toque de limão. Gente, se você colocou 20 ml de limão, todo mundo vai te ensinar a fazer xarope simples. Um para um. O que que significa? Uma parte de água e a parte igual de açúcar. Se é 1 quilo de açúcar, é 1 litro de água. Esse xarope eu fiz com meia proporção. Então, 1 litro de água, 500 gramas de açúcar. Ô Gui, por quê? Eu não quero colocar mais do que XML na minha receita. Só que como eu não gosto de nada tão doce, eu fiz um xarope menos doce para aparecer o sabor da cachaça e do Fernet. Então, eu vou colocar também aqui 20 ml no meu xarope simples. Aí depende do seu critério, tá? Esse meu é 1 para meio. E vou colocar 15 ml de Fernet. Vem comigo. Shake, shake comigo. Antes disso, eu quero trazer uma surpresa para você. Vem comigo. Vou dar só uma geladinha nesse copo maravilhoso, ó. Pra que que eu fiz isso, Gui? Porque eu vou fazer uma defumação com essa arma. Isso não é uma arma, é um privilégio. Esse é um defumador que a Flavor Busters, se você curte, lá no meu Instagram, no link da minha bio, Eu tenho um link de desconto. Você compra lá fora, é caro, mas vale a pena e faz todo diferencial na sua vida. E agora, shake, shake comigo. Não quero gominho de limão, não quero pedacinho de gelo, não quero nada nesse coquetel. Então, uma dupla coagem simples e maravilhosa. Tá pronto o nosso Macunaíma. Mas como você viu naquela foto maravilhosa, eu quero te mostrar agora mais um show com a nossa Flavor Buster. Vem comigo. Tá aí um espetáculo de um coquetel simples, maravilhoso, mas se bem feito, se bem dosado, respeite o seu paladar, porque senão você não consegue. Ah, Gui, eu segui sua receita e não gostei.
não tem problema. Aumenta o doce, diminui no limão, faz o seu show, descubra o seu paladar e tenha os seus momentos perfeitos na vida. Um brinde, saúde e até a próxima!